aqui, ó, nessa pesquisa aqui de roupinhas baratinhas, eu achei umas blusinhas top aqui na feira de Caruaru. Pra você que tem lojinhas de preço único, lojinhas de 12, lojinhas de 15, lojinhas de 20. Ó, que lindo. A mercadoria dela é muito, muito boa. E a marca é a Sete Stamp, é? Sete Stamp. Ah, ó, fica é muito, muito legal. Você que tem interesse, eu vou mostrar o contato. As infantil, gente. Fica de R$7 no atacado. Tamanho 2, 4, 6, 8 e 10 anos. E as adulto, PMG, fica de 9 no atacado. Olha que bonita essa. Ela tem personagens também, ó. A variedade que ela tem, ó, é bem legal. Se você tiver interesse de fazer pedido, ela só entrega aqui em Caruaru, nas excursões que vem para Caruaru, a partir de 20 peças. Pode ser modelinhos variados. Ó, que linda essas. Fica de 7 as infantil, tá? Do 2 até o 10 anos. Ó. Bem legal a mercadoria dela. Eles mesmos que fabricam. Ó, as infantil, que fofinho. Fica de R$7 no atacado as infantil do 2 até o 10 anos. E as adulto PMG fica de 9 no atacado. E lembrando que ela entrega a partir de 20 peças em excursões que venham para Caruaru. Então, se você tiver interesse, fala aqui com ela nesse zap. E ela te manda foto. Se você tiver interesse de fazer pedido, é só falar com a Valéria, tá certo? Se você tá gostando da pesquisa, comenta no vídeo, avalia, que a Tati vai ficar muito, muito feliz. E eu tô só encontrando mercadoria top hoje aqui na feira pra vocês. Gente, eu tô aqui na Sun Kids. Eles são fabricantes de roupinhas infantil. E você que compra no atacado pra lojinhas de preço único, eles têm uma variedade muito, muito boa, ó. Essas aqui ficam R$7, né? R$6 do tamanho 2 ao 10. R$6. Ó, gente, que legal. R$6 do tamanho 2 ao tamanho 10. Vai do 12 ao 16, R$7. Do 12 ao 16, R$7, que são essas aqui. Manga curta, R$7 PMG. Manga curta, R$7 PMG. Aí ele tem vários personagens, ó. Manga longa, R$8 PMG. Ó, a manguinha longa, R$8 PMG. Eles mesmo que fabricam, uma mercadoria muito boa. E uma pessoa de confiança, que você pode estar fazendo sua compra. O senhor entrega em excursão a partir de quantas peças? É, quem manda é o cliente. A partir de umas 10 peças? É, a partir de 10 peças, não está entregando. A partir de 10 peças, ele já entrega em excursão. Aqui em Santa Cruz. Aqui em Santa Cruz. Então, assim, é uma pessoa que você pode comprar. Ele tem um pedido mínimo muito bom. Ó, gente, assim fica R$6 do tamanho 2 ao tamanho 10 anos, ó. É muito legal as roupinhas da Sun Kids, ó. Ele tem uma variedade bem legal de camisetinhas. É muito bom, tá vendo? Assim fica 7, né? É, do 12 ao 16, 7. A do 12, ao 16, R$7. E a do 2 ao 10, 7. Ok. Aí ele tem uma variedade bem legal, ó. E as cores também, são várias cores. Você pode fazer seu pedido e comprar variado. E ele entrega em excursão. E se você tiver interesse em vir aqui no banco, ó, é quadra D, rua 37, feira de Caruaru. Ó, bem na saída do portão do estacionamento para o açaí. É o último banco da rua. Você pode vir aqui, ó. É bem fácil de localizar. E fica na esquininha dessa plaquinha aqui, ó. O contato de WhatsApp tá aqui na telinha do vídeo. É só você falar com ele no WhatsApp que ele te manda foto e você pode fazer seu pedido. Gente, vendo esse vídeo aqui de moda íntima, eu vou mostrar a marca para vocês, a Iacoi Moda Íntima, que é nossa parceira no aplicativo. E eles são fabricantes de calcinha, uma variedade muito boa em moda íntima. Qualquer modelinho dessas aqui fica 3x10. Ô, seu Sérgio, essa também? 3x10, 4x10. Essa é 4x10, gente. Muito boa, essa é bem vendável, ó. E tem várias, várias cores. Ó.
Qualquer uma dessas fica 4 por 10. A Yakoi Moda Íntima é nossa parceira no aplicativo e se você tiver interesse, pode fazer sua compra com segurança, né? É uma pessoa de confiança que você pode fazer sua compra e ele envia por excursão. A partir de quantas peças o senhor envia? A partir de 300 reais. 300 reais. Ou a partir de 300 reais ele envia por excursão. E vou mostrar aqui pra vocês. Ó, essa aqui. Ô, seu Sérgio, essa é quanto? 3 por 10. 3 por 10, gente, essa. E essa assim? É 3 por 10. Infantil, é? Não, essa é uma juvenil. Ah, juvenil. É, infantil é essa. Ó, gente, juvenil, 3 por 10, ó, com cor largo. E essa é infantil, 3 por 10, né? 3 reais essa aí. 3 reais. Ó, tem várias cores. Umas calcinhas bem feitas, viu? Muito boa. E essas aqui? Essas aí é a GG de coto, 3 por 10. 3 por 10, gente. GG de coto, cor largo, ó. Essa também... 3 por 10 também de senhora, ó. 3 por 10 também, ó. Essas aqui vêm tão bem, essas calcinhas. Essa também, né? Ó, e a variedade em cores é bem bonita, as cores das calcinhas. Se você tiver interesse, fala aí com eles. É uma pessoa de confiança que você pode fazer sua compra de forma online com segurança. E ele entrega em excursão a partir de 300 reais. O conjuntinho assim... 7. Ó, oh, gente, o top é 7 e a calcinha 3 por 10. Ó, você pode comprar e fazer o pazinho, né? E as cuecas, moça? 3 por 12. As cuecas 3 por 12, ó. Aí ele tem várias cores também. Ah. Bem legal, viu? Aí se você tiver interesse, fala aí com a Yakoi Moda Íntima, que você pode estar fazendo sua compra com segurança de forma online. Eles têm biquíni. Ô, seu Sérgio, quanto é o biquíni? 7 reais. PMG, ó, gente. Ó, 7 reais os biquinizinhos. Bem legal a mercadoria dele. Se você tiver interesse, fala aí com eles, que é uma pessoa de confiança. E você pode fazer sua compra online. Ele entrega em excursão a partir de 300 reais, meu povo. Vamos lá, segue o vídeo. Se não é inscrito, inscreve no canal. Que a Tati vai ficar muito feliz. Bora aí, feliz. Meu povo. Começar nas pesquisas top aqui na feira de Caruaru. A Tati tá aqui na feira. E esse vídeo tá top dos top, viu, gente? Tô só encontrando mercadoria top aqui, baratinha. Esse vídeo é para o meu povo aqui do canal que compra essas mercadorias baratinhas para lojinhas de preço único. E eu encontrei esses shortinhos aqui, ó. Ele é fabricante desses shorts. E eu já vou mostrando o cartãozinho para vocês, ó. É a GE Kids, tá certo? Aí tá o endereço dele e também o contato de WhatsApp. É 87, gente, porque ele é da região de Garanhuns, sabe? Mas ele tem ponto físico aqui em Caruaru. Eu vou mostrar pra vocês, ó. É Setor Fundac, Feira de Caruaru. Quadra Rua 7, ó. Na plaquinha ali, ó. Rua 7, tá vendo? Você vem no início da Rua 7, vem, ó. Quase no finalzinho da rua, tá vendo? Você vem aqui nesse banco. É o banco da GE Kids. Tá certo? Aí vê, ó, qualquer shortinho desse fica 6 reais. Qualquer um, gente, 6 reais. Bem legal, viu? É bem feitinho, ó. Várias estampinhas. Bem legal a mercadoria dele. E nesse vídeo vai ser pesquisas variadas. Toda mercadoria que eu encontrar aqui no precinho legal para lojinhas de preço único, de 10, de 12, de 20, eu vou mostrar nesse vídeo, tá, meu povo? Ó. PP. É, sim, os tamanhos. É do PPPMG. 4 tamanhos. Qualquer um fica 6 reais no atacado a partir de 20 peças. Ele entrega em excursão. Tá certo? Vamos lá, continuar. Se não é inscrito, inscreve no canal, avalie o vídeo, que a Tati vai ficar muito, muito feliz.